Aê, galera ligada aqui na Game Hall, beleza? Aqui quem fala é o Caio e eu venho trazer para vocês hoje a análise do Strider 2014 que nós do Game Hall e do Meia Lua pra Frente Soco fizemos a live recentemente e fechamos o game num total de 7 horas de jogatina. Para você que ainda não conhece as nossas lives, segue o link aí embaixo para que vocês possam entrar, participar do grupo, interagir com a galera, fazer novos amigos e ficar ligado também nas próximas lives que acontecem toda semana, mais precisamente na segunda, terça e quinta-feira. E eu vou deixar também o link na descrição do vídeo, beleza? Então bora lá! Strider 2014 é um game do gênero plataforma com visão lateral desenvolvido pela Double Helix, mesma produtora do fodástico Killer Instinct, lançado no ano passado para o Xbox One, em parceria com o estúdio Osaka da gloriosa Capcom, e foi lançado em fevereiro deste ano para PlayStation 3, PlayStation 4, Xbox 360, Xbox One e PC. Começando pelo enredo, o game se passa em um futuro alternativo da Terra, onde todo o planeta sofre sob o governo opressivo do misterioso grande mestre Mail. Sendo um expert em sabotagem e assassinatos, Hiryu, protagonista do game, é o mais jovem recruta a atingir o ranking especial A-Class, no rigoroso programa de treinamento chamado Strider, e é a única pessoa capaz de eliminar o grande vilão. Strider Hiryu tem à sua disposição uma arma letal de plasma com diversas funções e conta também com um gancho que possibilita ao mesmo escalar e alcançar lugares mais altos. Os inimigos, em sua maioria, são soldados cibernéticos e criaturas biomecânicas capazes de proporcionar desafios únicos e adicionar mais dinâmica ao game. Para lutar contra os inimigos, o jogo exigirá do jogador reflexos rápidos de forma que o mesmo possa alternar entre as diversas armas, itens e habilidades que serão disponibilizadas para Hiryu no decorrer do game, e permite que o jogador realize vários tipos de ataques diferentes combinados com a Cypher de plasma, contando com o auxílio de armas de longo alcance, como as kunais, dando mais profundidade e diversidade aos combates. Quanto ao nível de dificuldade apresentado, apesar de ser um pouco mais fácil se comparado ao game lançado para o Mega Drive, Strider traz um nível de dificuldade desafiador e mostrará ao jogador que não é uma boa ideia apenas sair correndo e fatiando todos os inimigos que cruzarem o seu caminho. Nós contamos também com orbes responsáveis por recuperar nosso HP que estão espalhados e escondidos em diversos lugares do cenário, além dos locais específicos encontrados no jogo que recuperam por completo nossa barra de HP e de energia necessária para realizar as habilidades de Hiryu. Quanto aos chefes do game, em cada fase nós temos o que podemos chamar de mini-chefes, que após derrotá-los, eles aparecerão novamente durante o game com novas habilidades. Também apresentam um bom nível de desafio, mas que, após um tempo observando suas habilidades em combate, será possível vencê-los mais facilmente. As habilidades de Hiryu vão sendo conquistadas pelo caminho, geralmente ao final de cada estágio, e são utilizadas para progredir mais em um determinado cenário. Por exemplo, quando ganhamos a Invocação da Águia, a mesma nos permite viajar rapidamente para um determinado local do mapa e assim por diante. Todo modo single player é desafiador e fica cada vez mais difícil, onde os chefes de cada fase são o ponto alto de cada cenário apresentado. Porém, para os jogadores mais habilidosos, além do modo história, temos dois novos modos de desafio, são eles. O Beacon Run, que funciona no estilo speedrun e oferece aos jogadores uma experiência bastante tensa, pois é preciso alcançar diversos checkpoints diferentes no menor tempo possível enquanto enfrentamos nossos inimigos. E o Survival Mode, que testa as habilidades de combate dos jogadores com diferentes conjuntos de itens e habilidades para cada desafio, onde ondas e mais ondas de inimigos cada vez mais difíceis cercam Hiryu. O game possibilita também que o jogador customize as roupas de Hiryu à medida que as mesmas vão sendo descobertas e permitindo desenvolver estilos únicos de jogo. Strider mantém-se fiel ao game original, trazendo uma jogabilidade que é a marca registrada da série, com combates ágeis e fluidos, um sistema de exploração livre e inovador, com gráficos em alta definição, bem trabalhados, coloridos e repleto de detalhes. Se você é um fã da franquia Strider, esse reboot é um prato cheio para você, e caso seja um novato na série e não tenha jogado o game original, é a sua oportunidade de experimentar um dos maiores clássicos dos games totalmente refeito para a atual geração de consoles e PC. Você pode encontrar Strider em formato digital disponível na PSN por volta de R$ 31,00, na Xbox Live por volta de R$ 29,00 e a versão PC pode ser encontrada na Steam por R$ 25,00. Beleza, galera? Bom, então é isso, galera. Eu espero que vocês tenham gostado.
Caso eu tenha me equivocado ou esquecido de alguma informação referente ao game, postem nos comentários, deixem seu gostei para ajudar na divulgação do vídeo, isso é muito importante e nos incentiva a trazer ainda mais conteúdo bacana para vocês. Se inscrevam no Game Hall, favoritem e compartilhem com seus amigos. Abraço para todos vocês, galera. Até o próximo vídeo. Valeu! Fui!